A conexão crona dessa semana é essa assistência aqui do Neguinho, do Pato. E vem contra-ataque, 3 contra 1, Neguinho passou pra esquerda, Silva! Gol! Neguinho engatou uma quinta ali, deixou todo mundo pra trás e tocou pra consagrar o Lucas Silva debaixo do segundo pau. Sim, um baita pique, uma jogadaça, uma assistência linda. Mas, vendo só esse trecho engana. Ah lá, o Neguinho quase fez uma lambança maravilhosa, mas malandramente consertou e ainda fez uma jogada pra terminar em gol. Neguinho, do inferno ao céu, da água pro vinho, da lambança à redenção. E com essa conexão do Neguinho pro Lucas Silva, o Pato empatou com o Joaçaba por 2x2 pelo Grupo C da LNF 2020.